Nesta noite quero cumprimentar os irmãos com o Pai do Senhor, amém? amém. Aleluia. Os irmãos digam glória ao Pai, glória ao, Pai. Glória ao Filho, glória. glória ao Espírito Santo. E as palmas bem forte. Que louvo o no nome do Senhor. Glória a Deus. Quero nesta noite, irmãos, agradecer aos pastores aqui presentes. Que Deus possa abençoar os obreiros. Poderosamente, quero aqui nesta noite agradecer a cada um dos irmãos, cada uma das irmãs, irmãos que estão nos visitando, que Deus possa abençoar poderosamente e que o Espírito Santo possa falarmos melhor em vossos é, corações nesta noite. Estarei eu nesta noite lendo é, somente um versículo da palavra do Senhor. Já logo após vou fazer alguns comentários e logo após estarei entrando no testemunho desta noite de que o inferno é real e ele existe. Aos irmãos que têm a sua Bíblia, abram juntamente comigo é no livro de Apocalipse, no capítulo de número 20 e o versículo de número 15. Diz a palavra do Senhor nesta noite: Aqueles que não foi achado escrito no livro da vida foi lançado no lago de fogo. Amém. Irmãos, que Deus, o Espírito Santo, possa continuar falando em nossos é, corações através deste versículo. É maravilhoso. Estarei eu nesta noite fazendo alguns comentários. Aleluia. E já logo após, irmãos, como eu disse, vou estar entrando no testemunho nesta noite. Irmãos, estive eu, há dois anos atrás, visitando uma casa de recuperação química e quando eu lá cheguei, os internados estavam assistindo um DVD de show mundano. Porém, aquilo me comoveu muito e até então eu propus em meu coração é de gravar um DVD de oração. Evangelização e libertação no monte, com grandes equipes de pastores e obreiros, para que todos que assistissem fossem impactados com o poder de Deus e assim assistissem é, assistisse o nosso devediro fosse impactado com o poder de Deus e assim aceitasse ao Senhor Jesus. Pois até então eu fiz irmãos. Ali, o nosso projeto, e agora estávamos outro dia à noite é no monte, é orando. E no momento em que eu apresentei ali o projeto, naquele momento, irmão, nós começamos a orar. E foi, irmãos, tão de repente o inimigo chegou até o meu ouvido e disse: Olha, se você gravar este DVD, eu vou te matar. Porque eu não quero que almas aceitem ao Senhor Jesus. Naquele momento eu só clamei, o sangue de Jesus te repreende, Satanás. Irmãos amados, e os dias é, foram é, se passando, os dias foram se passando, então de repente se encontramos agora em um outro dia, é no monte, orando. E porém, irmãos, Naquele momento, algo extraordinário começava-me a acontecer, um grande mistério. Irmãos amados, foi tão de repente que eu comecei a ficar muito pequeno, porém eu sentia-se como uma criança e porém eu não conseguia andar. Porém, eu não sabia que mistério é esse, e o mistério seria esse, de que Deus estaria mostrando que dentre os grandes eu iria ficar pequeno. Mas por eu não saber é deste mistério, irmãos amados, é passando-se dias, passando-se meses, a minha vida espiritual começou a ir à decadência. Comecei agora, irmãos, é a ser uma folha seca, porque nós olhando agora é para a palavra do Senhor no Evangelho de São João, no capítulo 10, e o versículo também é de número 10: que o ladrão veio para matar, roubar e destruir, mas eu vim para que tenham vida e a tenham em abundância. E hoje, os dias, irmãos, foram assim é, passando. E agora uma folha seca vai para onde o vento é levar. E Satanás, com aquela grande fúria, Satanás furioso, para poder ver a minha derrota, para poder ver ali, querendo ceifar a minha alma, querendo ceifar ali o meu espírito. E eu não vigiando, começo a andar de um lado, começo a andar de outro. E agora, irmãos, Satanás, agora, ele veio com uma bandeja para poder trazer uma oferta, é para mim. E porém, agora eu pego aquela oferta que Satanás pôs sobre uma bandeja, eu pego aquela oferta e eu coloco em meu bolso e eu parto a toda disparada para a beira de um rio. Eu chego. Na beira daquele rio, muito distante aqui daquela, desta cidade, eu chego lá e agora eu tiro aquela oferta que Satanás ele tinha dado para mim, e eu pego ali agora aquela porção de droga, e ali eu adivido, e eu pego um pedacinho muito pequeno. E agora, quando eu dou-se a primeira apitada naquela droga, então eu pego e eu caio no chão. E agora eu estou é sobre o chão. Eu vejo em que o meu fôlego tranca. Eu vejo, irmãos, que algo estaria acontecendo comigo, mas agora, irmãos amados, na antiguidade, Satanás, as pessoas, o povo, começavam a olhar e começavam a dizer: "Vocês viu quem foi que caiu?" Vocês viu aquele diácono que caiu? Vocês viu aquele evangelista que caiu? Vocês viu aquele pastor que caiu? Viu aquela missionária? Viu aquele irmão, aquela irmã que caiu? Mas graças a Deus, irmãos, que esta história agora inverteu inverteu porque porque o povo de Deus, a igreja do Senhor hoje, é uma igreja que consagra. Esta igreja hoje, esta nova geração agora, é um povo que jejua, é um povo que consagra. Inverteu a história porque nós começamos a olhar agora e começamos a dizer, olha, você viu aquele diácono que Deus levantou? Você viu aquele evangelista que Deus levantou? Você viu aquele pastor que Deus levantou? Você viu aquele missionário que Deus levantou? Você viu aquele irmão, aquela irmã que Deus levantou? Aleluia. E nesta noite, se tem irmão caído, o Espírito Santo, o Senhor Jesus vai levantar também nesta noite. Aleluia. Porque toda a honra e toda a glória nesta noite, aleluia, toda a pensão nesta noite, é seja voltada para o Todo Poderoso, para o Senhor Jesus, aleluia, irmãos amados. E agora eu estou ali naquele chão e eu vejo que o meu fôlego parou e eu vejo agora que eu dou o meu último suspiro e naquele momento eu vejo que eu morro, e naquele momento em que eu morro, irmãos amados, agora vem em si uma pergunta: mas depois que a pessoa morre, para onde vai o espírito da pessoa que morre? Para onde é que vai a alma da pessoa que morre? Irmãos amados, se a pessoa é um novo convertido, o nome está escrito no livro da vida. É um filho do Senhor Jesus. Naquele momento em que morre, cai a matéria, o espírito e a alma da pessoa vai para o seio de Abraão, lugar de descanso, esperar o dia do julgamento para ser coroado. Mas se quando cair a matéria e a pessoa não estiver com o nome escrito no livro da vida, a pessoa anda fazendo coisa errada, a pessoa anda fazendo isso e aquilo, não obedecendo ao Senhor Jesus. Enfim, a pessoa não é cliente. A palavra do Senhor nos diz que o espírito e a alma da pessoa vai para o hades. Isso significa boca do inferno. Irmãos amados. E agora, o meu corpo continua ali caído no chão. Aleluia! O meu corpo continua lá caído é sobre aquele chão e naquele momento, irmãos, eu vejo que eu dou aquele último suspiro, que eu vejo que eu morro, sai-se do meu corpo o meu espírito e a minha alma sai. Aproximadamente três metros de altura, e agora eu começo a olhar lá de cima. Eu começo a olhar o meu corpo caído, e naquele momento eu olho para a esquerda, irmãos amados. E o que, que é que a minha alma e o meu espírito vê? ver dois grandes demônios. Por isso, nesta noite, eu quero dizer aos irmãos que o meu testemunho, ele começa já neste momento. Em que eu olho e eu vejo agora é dois grandes demônios e eles vêm rapidamente para poder pegar a minha alma e pegar o meu espírito. E naquele momento eu olho para a direita surge-se uma luz muito forte e aquela luz vem clarinho Então de repente eu começo a olhar naquela luz e daquela luz agora aparece um varão, aparece um homem de branco. E eu começo a olhar naquele homem agora Aquele homem, irmãos, com seu olho muito lindo, com seus cabelos compridos, ele trazia um coração bem vermelho em seus peitos, e dentro daquele coração algo de ouro. E eu começo, irmãos, a olhar para aquelas vestes dele, muito branquinha, e eu começo a olhar para aquele varão agora, um homem sincero, com o coração puro, com o coração reto, um homem íntegro e um homem, porém, determinado. Porque naquele momento ele me diz: meu servo, venha comigo, quero lhe mostrar algumas coisas, e naquele momento ele me pega em seus braços, e porém agora se encontro eu em lugar seguro. Agora eu estou em lugar seguro. E nesta noite, eu quero dizer a você, será se você se encontra em lugar seguro? Será se você irmãos, está em lugar seguro? Começa você agora a fazer uma análise em tua vida. Começa você agora a analisar como que está a tua situação, porque o Senhor Jesus, da mesma forma que Ele diz para mim, venha comigo, quero te mostrar alguma coisa. O Senhor também está dizendo a você, venha comigo. Quero escrever o teu nome no livro da vida. Jesus, através do Espírito Santo, nesta noite, ele vem dizendo a você: Ei! O ladrão veio para matar, roubar e destruir, mas eu vim para que tenham vida e a tenham em abundância. Jesus, através do Espírito Santo, ele vem dizendo a você nesta noite: Ei! Aqueles que não foram achados, escrito no livro da vida, foram lançados no lago de fogo. Ei, faz uma análise entre você agora e o Espírito Santo. Será se você está preparado para aquele momento em que a sua matéria, o teu corpo cair? Será se você está preparado para ir para o seio de Abraão? Quem sabe? Agora que é um desses dias. Você andando aí na rua, quem sabe uma bala perdida pode atingir a tua cabeça. Quem sabe uma parada cardíaca. Quem sabe um acidente de automóvel. Quem sabe uma enfermidade. Enfim, nós que estamos aqui, não estamos, é livre de nada, estamos sujeitos a qualquer momento, qualquer coisa acontecer em nossas vidas. Ei, Jesus nesta noite quer escrever o teu nome no livro da vida. Não fica aí não dando é, colherzinha de chá para o inimigo, não. Não fica aí fazendo o corpo mole, até quando... Você que está atrás da câmara, você que está na tua casa neste momento, ouvindo, Satanás ele diz a você: olha, não, Jesus não vai vir agora não, vai demorar muito ainda, tem muitas coisas a cumprir. Eu digo a você nesta noite, você vai ouvir, Jesus já está à porta, ele está para vir. Eu quero dizer a você até quando? Que você vai continuar aí bolando este cigarro de maconha? Até quando que você vai ficar aí cheirando cocaína? Até quando que você vai ficar aí com o cigarro no bolso fumando? Até quando que você filho vai ficar desobedecendo a tuas mães? Você filho, até quando que vai querer ficar só nas diversões? deste mundo, desta vida. Venha para Jesus nesta noite. Jesus ele te ama. Até quando? Você é diácono, você é evangelista, presbítero, pastores, missionária, missionários que estão caídos, que estão desviado, enfim, que está dentro da caverna. Até quando que vocês vão ficar dentro desta caverna, desviado, parado? Porém, esta caverna pode cair a qualquer momento e vocês morrerem afogados. É tempo de vocês vir, reconciliar, aceitar a Jesus. Começar a fazer a obra do Senhor. Porque essa área é grande, é pouco ceifeiro. Não dá ouvido para Satanás, não. Olha, muitas das vezes você fala, ah, eu vou ficar aqui. Eu não vou para a igreja, não. Olha, eu quero que você saiba que existe substituto para você. Elias, quando estava dentro da caverna, o Senhor Deus já tinha projetado um substituto para Elias. O Senhor Deus já tinha Eliseu como substituto. Ei, se você ficar dentro desta caverna aí, desviado. O que vai acontecer? Vai cair esta caverna e quem vai pagar o preço é você. É você. Jesus pode vir a qualquer momento e você continua aí parado na tua casa, dentro da caverna. Se você é ungido e nesta noite está me ouvindo, aqui dentro desta igreja ou aí fora, venha para Jesus de Nazaré. Jesus ele te ama, não deixa para amanhã o que você pode fazer hoje. Satanás está doidinho, ele está armando um laço e você continua na tua casa parado, desviado, distanciado. E aí meu amigo, venha para Jesus de Nazaré, ele está te esperando. Não fique dando mulherzinha de xanão, Jesus, ele já está à porta, e você fica aí com coisa que nada está acontecendo, mas então, de repente, você começa a fazer uma análise, quando Satanás, ele não destrói o casamento, ele destrói a família, pode fazer uma análise, porque Satanás, quando ele não destrói a família, Ele coloca uma enfermidade, às vezes um acidente de automóvel, enfim, é uma coisa e outra, mas com Jesus é tudo diferente, então venha, porque Jesus, Ele precisa de você. Venha nesta noite, Jesus quer pegar você no colo, e Ele quer te mostrar alguma coisa, irmãos amados, e Jesus, Ele agora, me pega. Em seus braços e me diz: Venha comigo, vou te mostrar algumas coisas. E agora ele começa a caminhar para aquelas folhas juntamente comigo no meio daquela mata e eu ali nos braços do Todo-Poderoso. E nós vamos caminhando não muito longe. Então de repente, irmãos, avistei agora um poço, um buraco muito fundo. E agora, ali dentro, nós entramos. E nós agora fomos abaixando dentro daquele poço, porém, irmãos, era infinito. Eu olhava, eu só via terra. E nunca chegava lá embaixo. A viagem foi muito longa. Ei, meu amigo, preste bastante atenção nesta noite. Imagina você. Se naquele momento que a tua matéria cair, você não é um cliente, não está com o nome escrito no livro da vida, em que sair a tua alma, sair o teu espírito, e você olhar, e vir aqueles dois grandes demônios, e pegar você, e ir agora para aquele buraco onde vai para o Andes, e agora ir descendo, e lançar você lá no Hades, meu amigo, nunca mais você sai de lá. Porém, eu fui e eu só saí de lá porque eu estava no braço do Mestre. Ele me levou para me mostrar alguma coisa e me trouxe de novo. Neste momento, eu che nós chegamos e agora eu começo a olhar uma cratera. Um buraco muito grande. Eu começo a olhar, eu começo a ver muito fogo, muita fumaça. Aquele homem no, comigo nos seus braços, ele chega e coloca-me ao seu lado. E agora ele pega-me em minhas mãos naquele momento. Ei, nesta noite Jesus também quer pegar nas tuas mãos. Você que está parado, desviado, distanciado do caminho do Senhor, você que anda em umas férias. Remarcho, onde cante como Jesus nesta noite quer pegar também em tuas mãos. Ele não quer que você vá para este lugar, não. E quando, irmãos, Ele pega nas minhas mãos. Eu começo agora a olhar para frente e eu começo neste momento a ver muitíssimos tanques um tanque aqui, outro lá, e enfim, eram muitos tanques de águas, tanques enormes porém, aquelas águas. Era vermelha, amarela e preta, aquela água era um enxofre que fervia muito. E agora eu pergunto, mas que lugar é este? E ele me diz: olha, este lugar chama-se Hades, Boca do Inferno, e eu começo naquele momento avistar muitíssimas pessoas era milhares e milhares de pessoas que ali estavam tudo de pé dentro daquela água porém daqui para baixo estavam aquelas pessoas tudo dentro daquele enxofre e daqui para cima estava porém uma veste e aquela veste era amarela, era vermelha e era preta. E naquele momento eu começo a olhar do outro lado e eu começo a avistar uma outra cena, muito mais feia ainda. E naquele momento eu pergunto: mas que pessoas são estas? Que pessoas é esta? O que estão fazendo, essas pessoas, aí dentro desses tanques de água? E naquele momento aquele homem me diz, essas pessoas são os desviados. Essas pessoas são as pessoas que morreram sem me aceitar? E eu começo. A olhar e começa a ver coisas muito terríveis. E eu começo a olhar de um lado, começo a olhar de outro, e aquele homem disse: Olha, olha, meu servo, a forma em que estão essas pessoas dentro da água. E naquele momento eu olho aproximadamente cinco metros bem pertinho de nós e naquele momento surge lá debaixo daquela água, daquele enxofre, um grande demônio, porém, esse mesmo, quando ele se levantou, ele não se levantou de frente para nós, ele se levantou desta forma de costa para nós. Ele se levantou e eu começava a ver o seu chifre, porém aquele demônio parecia um gorila muito forte, e naquele momento ele pegou um carro preto. E ali ele pegou uma pessoa, colocou-me um barranco, ele pegou outra pessoa, enfim, ele pegou aproximadamente umas seis pessoas, e ali ele colocou sobre o barranco. E eu começava a vistar a forma em que estavam aquelas pessoas. Porém, umas pessoas estavam sem olho, outras pessoas estavam sem orelha, outras pessoas estavam sem braço, outras pessoas estavam sem as pernas. E agora, eu começo agora naquele momento. Ao olhar do outro lado, eu começo a ver muito fogo, muita fumaça, e eu começo a ver bem longe, mas muito longe, um enorme dragão. Porém, o mesmo soltava fogo de sua boca sem parar, e ali eu começava a vistar um grande é, engenho. E aquele engenho Satanás pegava as pessoas e colocava ali dentro. Pegava outro, eram milhares e milhares de pessoas que ele pegava e começava a moer as pessoas. E as pessoas saíam do outro lado, que nem uma tábua fininha. E ele pegava outro, e aí vinha pegando muitas pessoas e colocando ali dentro para poder moer. E eu começava naquele momento a olhar. E eu começava a ver milhares e milhares de pessoas carbonizadas, pessoas queimadas, mas porém aquelas pessoas não estavam mortas, porque as pessoas se mexiam, se mexiam muito. E eu começava a olhar, e eis que eu começava a ver muitíssimas pessoas sem braços sem pernas, sem olho, eu começava a ver no meio daqueles fogo, daquela fumaça, muitíssimas pessoas com faca enfiada no seu peito, com faca de pessoas enfiadas, muitas pessoas com faca enfiada na barriga. Eu via milhares e milhares de pessoas com foices de roçar em seus pescoços, eu via milhares e milhares de pessoas com corda amarrada aqui sobre o teu pescoço. Eu começava a olhar, e eu começava a ver muitas pessoas com as algemas aqui em seus braços. Quando não eram algemas, era corda amarrada. E eu começava a olhar e eu começava a ver pessoas com as pernas toda amarrada eu começava a olhar eu começava a ver pessoas com a perna amarrada e com uma pedra também amarrada em suas pernas e eu começava a olhar e eu começava a ver uma cena muito triste pessoas tomando um canecão de sangue eu começava a ver no meio daquele fogo daquela fumaça Pessoas comendo pedra. Eu começava a olhar e eu começava a ver as pessoas esbagaçadas embaixo de pneu, de automóvel eu começava a olhar, eu começava a ver pessoas no meio de ferragens, de carro. Irmãos, aquela cena era muito triste, aquela cena era muito terrível, de ver aquelas pessoas daquele jeito, sofrendo de um jeito, outro de outro. Irmãos amados, e porém, não bastasse eu haver Aquela cena daquele povo no meio daquele fogo, não bastasse me a ver aquele outro povo também ali naquela água, naquele enxofre, não bastava me ver aquela cena, porque naquele momento aquele homem de branco, ele me diz, meu servo, ouça agora o barulho do inferno. E naquele momento, irmãos, eu comecei a ouvir barulho e comecei a ver, naquele momento, aquele povo dentro daquela água, gemia, todos eles gemiam. E gritava desta forma. Ai, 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 ai. Porém, irmãos, aquele ai cada vez ia aumentando, e aquele ai era desesperadouro. Outros começavam naquele momento a gritar e a dizer, meu Deus me ajuda, Jesus me ajuda. E agora o que, que nós vamos fazer, meu Deus? Ó oh, mamãe! Oh papai! Aonde agora está a porta da igreja? Aonde está a porta da igreja? Socorro, socorro! Alguém venha me ajudar aqui. Socorro! Alguém vem atirar agora a corda do meu pescoço, eu estou aqui focado. Vem alguém me ajudar, socorro, meu Deus. Vem alguém agora me ajudar a tirar a algema da minhas mãos. Vem alguém agora ajudar a desamarrar as minhas mãos, socorro, Jesus. Oh mamãe, oh papai, venha desamarrar as minhas pernas. Socorro! Vem alguém agora tirar esta faca do meu peito. Vem alguém agora tirar este facão agora da minha costa, da minha barriga. Socorro! E agora, o que é que eu vou fazer? Os gritava, ai, ai. Irmãos, Era tantas vozes, era tantos gritos, era tantos pedidos de socorro. Irmãos, aquele barulho Ela foi cada vez mais crescendo E minha cabeça foi aumentando, aumentando E aquele barulho também foi aumentando Aquela cena era muito forte E aquele barulho, tantos pedidos de socorro Era tanta gritaria Um pedia uma coisa, outro pedia outra Um dizia, meu Deus, estou com fome Dá-me alguma coisa, mamãe Ouso dizer, eu estou com sede, eu quero beber água, me dar água. Irmãos amados, porém a minha cabeça foi ficando muito grande. E quando, porém, eu não aguentei mais a ouvir, então parei-me de ouvir aquele barulho, paro agora de ouvir aquele barulho. Irmãos amados, é triste para o desviado, é triste, João, deixa o como é triste, é triste, o inferno é real, ele existe. Eu estive lá, ao lado deste homem de branco, o inferno é real, irmãos, naquele momento, Aquele homem de branco me diz, meu servo, olha para cima. Irmãos amados, nesta noite, o Espírito Santo do Senhor vem dizendo a você: olhe para cima, não fique olhando para baixo, não. Porque se você continuar olhando para baixo, só vai ver derrota, só vai ver miséria, só vai ver coisas que não presta, só vai ver coisas ruins. Olha você nesta noite para cima, e saiba você de que o inferno é real e ele existe. Saiba de que Jesus ele é vivo, ele é forte, ele está para voltar para buscar a sua igreja. Aleluia! Aleluia. Irmãos, e naquele momento eu olhei para cima. E quando eu olhei para cima, eu avistei o fundo da terra. Porém, era muitíssimo grande, em forma deste céu. Muito grande o fundo da terra. Tinha um buraco aqui, tinha outro buraco lá, em forma de um poço. E enfim, eram milhares e milhares de buracos. E eu começava a olhar sobre aqueles buracos e, porém, dizia uma pessoa aqui, dizia outra pessoa em um buraco, dizia outra pessoa lá, e enfim, ia descendo uma pessoa em cada buraco. E eu começava a perguntar naquele momento, mas o que significa isto? O que é isto? E aquele homem naquele momento me diz: olha, meu servo, essas pessoas que estão descendo aí são as almas que o, que o inimigo está ceifando lá em cima na terra. E está lançando aqui no Hades. Ei crente, você que é evangélico, nós, a palavra do Senhor vem dizendo. Pelo que diz, desperta, ó, tu que dorme, levanta-te dentro os de mortos, e Cristo te esclarecerá. Irmãos amados, enquanto tem muitos clientes brincando de ser cliente, o diabo não está brincando de ser diabo, não. Ele não está brincando de ser inimigo, não. Ele está pegando as pessoas e ele está lançando lá embaixo... Lá no inferno, mas o que, que significa uma pessoa aqui e outra lá, outra lá? Irmãos, é porque ele está ceifando uma pessoa aqui em é Mamá, outra ali em Dourados, outra em Campo Grande, outra em São Paulo, outra no Rio de Janeiro, uma no Paraguai, outra na Bolívia, outra na Argentina, e enfim, em cada lugar é Satanás. É está pegando, está lançando, é pessoas está matando pessoas. Porém, quando ele pega, ele consegue um aqui a Mambai. ele continua trabalhando para conseguir mais. Quando ele consegue um em Dourados, ele continua trabalhando para conseguir mais, porque a missão dele é matar, roubar e destruir. Então, por isso, quando ele mata um, ele continua a matar muito mais. É pessoas ainda. Então vamos vigiar, vamos estar atentos, vamos nos despertar, vamos trabalhar para Jesus, vamos evangelizar mais, vamos trabalhar mais, vamos orar mais. Quantos crentes que não querem mais evangelizar, só querem ficar é na frente da televisão? Muitos é, pegam e vão jogar bola. Muitos crentes hoje pegam e vão tomar banho em rio. Muitos faz a sua gincana. E, enfim, faz-se uma coisa e outra. E esquece de evangelizar. Ficam parados. Porém, Satanás, ele não para um minuto. Porque ali não parava de descer pessoas. Então, por isso, vamos nos despertar. Vamos evangelizar, vamos é, ganhar almas. Aleluia. Irmãos amados e naquele momento em que eu vi aquelas pessoas descendo aquele homem de branco ele me diz meu servo olhe agora para baixo eu via muito fundo mais um buraco irmãos muito fundo e porém lá eu começava a vistar barracões mas muito barracão Porém aquele barracão ia descendo. E porém eu olho também para baixo de um outro lado e eu começo a ver um pequeno barracão. E porém este pequeno barracão ele estava de portas e janela fechada. Mas ei, escute-me nesta noite. Para você que está aqui, a porta do Senhor Jesus está aberta para você, a janela do Senhor Jesus está aberta para você. Existe um escape para a tua alma, existe um escape para a tua vida. Não fique brincando, existe um escape para você, e porém, irmãos, eu começo a olhar para o mesmo. com portas de janelas fechadas. E embaixo daquele barracão agora, eu começo a enxergar um pequeno buraco embaixo daquele barracão. E lá de dentro sai três grandes demônios e começa a olhar para cima, lá onde nós estávamos. E, porém, Sai mais três demônios e começa a olhar para cima. Porém, aqueles três que ali estavam, eles entram. E agora três entram e três sai. Três entram e três sai. Enfim, eles ficavam revedando, entrando embaixo daquele buraco que estava embaixo daquele barracão. E eles ficavam trabalhando é, bem rápido. deu de mostrar de que eles estavam esperando alguma coisa acontecer a qualquer momento. E porém eu começo a olhar, eu começo a ver. E começa a me chamar agora a minha atenção. E eu pergunto naquele momento para aquele homem de branco: O que significa isto? E ele me diz naquele momento: Olha, Dentro deste barracão tem um caixão fechado, tem um caixão lacrado, e este caixão está com sete correntes e sete cadeados. E dentro deste caixão tem uma fena. E eis que neste momento. Eu começo a olhar dentro daquela casa, dentro daquele barracão, e eu começo agora a ver uma ferragem preta. E em cima daquela ferragem eu vejo aquele enorme caixão lacrado, fechado porém, este caixão era de cor escarlate. O que seja de cor roxa, irmãos amados, na parte de cima daquele caixão tinha duas correntes, e na parte dos pés mais duas correntes, e as outras três correntes estava distribuída pelo meio, e porém os cadeados estavam em pontos diferentes. Porém, agora o que estava dentro daquele caixão, o Senhor Jesus, ele não me mostrou, apenas ele me falou que dentro deste caixão tem uma fena. E agora eu quero trazer para os irmãos algumas anotações em que eu peguei na referência da palavra do Senhor. O que significa é a palavra fenda, irmãos amados. A palavra fenda é de origem árabe, significa espécie de abutre. Segundo o dicionário da língua portuguesa, a palavra abutre significa várias árvores carnívoras que no Brasil são mais conhecidas é, como urubu, no sentido figurado. A palavra Abutre significa besta, significa homem cruel. Irmãos amados, então dentro deste caixão está um homem cruel. Dentro deste caixão está o espírito da besta fera, a qual está trancado. A qual está ali com sete correntes e sete cadeados. Irmãos amados, nós temos aqui algumas referências no livro de Apocalipse, no capítulo 13, versículo 1 e 14, Apocalipse 17 e versículo 8. Nós temos referências é, em livro de 2 Tessalonicense, é, no capítulo 2, versículo 9 e 10. Livro de Apocalipse, no capítulo de número 19 e o versículo de número 20. E eis que eu continuava a olhar naquele buraco muito fundo, e eis que eu começava a ver nuvens e mais nuvens de demônio, como um bando de andorinhas, de andorinhas que voavam sobre aquele buraco muito fundo. E naquele momento, irmãos, aquele homem de branco, ele me diz: Meu servo, venha comigo, porque lá para baixo você não está autorizado aí. Venha comigo. E naquele momento ele pega-me em seu colo. E agora nós subimos, porém no mesmo buraco em que nós descemos. Nós também agora subimos para cima. E agora, irmãos, quando nós chegamos agora na superfície desta terra, começo a me avistar agora aquela mata. Começo a me avistar agora todas as coisas. E agora eu ali ainda no braço daquele homem. E agora, irmãos, nós vamos andando... É no meio daquela mata. E, porém, irmãos amados, aquele homem de branco, naquele momento, ele chega pertinho aonde estava o meu corpo caído no chão. E agora ele diz-me, meu servo, grave tudo o que te, que te viste. E que te ouviste, meu servo, e para onde te passaste, conta esse testemunho. Meu servo, diga à minha igreja, diga ao meu povo, que ore e que expulse o primeiro e maior demônio em que mais está agindo aqui na face desta terra para poder levar almas lá para o inferno, a qual é o demônio do suicídio. Meu servo, diga -me à minha igreja que ore e que expulse o segundo maior demônio e que mais está agindo na face desta terra e que mais está levando almas lá para o inferno, a qual é o demônio da bebedeira. Meu servo, diga à minha igreja que ore e que expulse o terceiro maior demônio e que mais está agindo e que mais está levando jovens lá para o inferno, a qual é o demônio da nova era. Que produziu o craque e produziu a prostituição, a que mais está levando jovem lá para o inferno. Meu servo, diga a tais pessoas que o inimigo, que o diabo, ele vem com uma bandeja oferecendo muitíssimas coisas e, porém, quando eles pega e começa a divertir-se em nenhum momento de distração, o inimigo ele vem por trás e ceifa a vossas almas, o vosso espírito, e assim leva lá para o Hades. Meu servo, diga a essas pessoas que me aceitem. Meu servo, diga a essas pessoas que eu vos amo. Diga a essas pessoas que eu não quero que eles vá para este lugar. E naquele momento eu olho para o olho daquele homem. E eis que lágrima do teu olho corria. Corria lágrimas sem parar. Irmãos amados, é grande o seu amor por nós. É grande o seu amor de Jesus por vocês. O amor de Jesus por vocês é muito grande. Irmãos amados... E eis que aquele homem continuava a dizer muito mais coisas ainda. Ele começava a dizer-me: Meu servo, diga-me a igreja que ore. Meu servo, diga-me a igreja que consagra. Meu servo, diga-me a igreja que vigie. Diga-me a igreja, meu servo, que eu já estou à porta para poder. Vim buscar, diga a minha igreja, que só estou esperando a autorização do meu pai para poder vir buscar a minha igreja, meu servo, a paz seja convosco, e naquele momento ele devolve-me a minha alma e o meu espírito sobre o meu corpo. E naquele momento, eu olho e eis que este homem, ele vai se retirando e ele vai indo. E naquele momento ele some, mas eis que nesta noite, ele faz-se presente aqui, aleluia, para me ajudar. Eis que nesta noite este homem, ele faz-se presente para poder te ajudar, para poder escrever o teu nome no livro da vida, porque ele veio para te dar vida e te dar vida com abundância. Reba, calabasham, de couve. E naquele momento, irmãos, eu estou ali e, porém, demora algumas horas, e eu começo a voltar em mim, e eu começo a ver, meu Deus, o que foi que aconteceu? Pois eu caí ontem à noite, seis e meia da noite, porém veio acordar agora, seis e meia do outro dia, passei a noite inteirinha caída na beira deste rio. Meu Deus! O que aconteceu comigo? E naquele momento em que eu consigo a me mexer e levantar-me, eu começo, irmãos, a ver que as minhas mãos estavam tudo gelado, meu corpo estava duro. Deu trabalho me para levantar, as minhas unhas estavam roxa. E eu me levanto, e eu começo a ver agora Aquela porção de droga caia no chão, e eu pego agora rapidamente os meus objetos, a minha carteira, eu pego o meu celular, eu pego o meu veículo e eu saio, irmãos, a toda disparada, e venho-me para a minha casa, irmãos amados. E agora eu digo a vocês: vocês pensam que quando eu chego à minha casa, vocês pensam -me que foi fácil de reconciliar-me. Vocês pensam que foi fácil, ainda mesmo eu ter ido lá no inferno, ter visto tudo. Para mim não foi fácil eu reconciliar. Por quê? Porque os mesmos demônios em que me viram ao lado de Jesus... Ali no inferno, Jesus segurado em minhas mãos, por eles ter me visto ali, a fúria deles foram maior, a fúria deles era maior agora contra a minha vida. E eles não queriam que eu reconciliasse de forma alguma, eles não queriam. Eles tentavam de todas as formas, mas eu ia de um lado e de um outro. Mas porém, quando eu chegava em minha casa, a minha esposa ali estava de joelho orando. Por quê? Porque a Bíblia diz que a mulher sábia, edifica a tua casa, mas a de uma com as tuas próprias mãos. Irmãos amados. Mas porém, para você que está aqui é fácil, para mim não foi fácil. Porque eram milhares e milhares de demônio que vinha sobre mim e pedia, mas mesmo assim eu vinha aqui para a igreja, eu vinha, eu vinha, e o diabo me atacava, e chegou um determinado dia, em que eu disse: Não, chega! Comecei a olhar para o estado em que eu estava, e eu disse: Não. Não vou ficar mais desta forma, de maneira alguma nesta noite vou fazer que nem o um filho próprio e vou dizer levantai me ei irei ter com meu pai e dilei pai pequei contra o céu pequei contra a terra já não sou digno de ser chamado me um dos teus filhos mas faça-me um dos teus jornaleiros papai hoje eu vou tomar uma decisão eu vou reconciliar custe o que custar eu vou pisar na a cabeça deste demônio, e eu vou reconciliar hoje. Eu vou tomar uma decisão e naquele momento, eu pego o meu celular, e eu ligo para o pastor Ivan, pastor Ivan, vem aqui na minha casa a orar para mim, porque eu quero ir para a igreja, eu não conseguia vir, porque os demônios me amarravam, e lá o pastor Ivan, na minha residência foi, e ele orou para mim, eu contei este testemunho, em que o Senhor me deu, e ali, irmãos amados, o pastor orou, e eu coloquei aí o meu joelho no chão. Eu reconciliei. Eu vim aqui para a igreja também. E aqui também me reconciliei perante a igreja, perante os irmãos. Aleluia, irmãos amados, e a palavra do Senhor, aleluia, aqui no livro de Apocalipse, no capítulo 3, o versículo 11, a palavra do Senhor vem me dizendo, eis que venho sem demora, guarda o que tem, para que ninguém tome a tua coroa, aleluia, irmãos amados, nós começamos a olhar aqui para a palavra do Senhor, no Evangelho de São João, no capítulo 8, e o versículo 36, se pôs o oh, Filho de Deus é vos libertar verdadeiramente vos sereis livres aleluia irmãos amados, você que está aqui nesta noite a palavra do Senhor vem dizendo a você se pôs o oh, Filho de Deus é vos libertar verdadeiramente vos sereis livres é livre do que? livre deste demônio que quer pegar a sua alma quer pegar o teu espírito e lançá-la no inferno Aleluia, se posso, o oh Filho de libertar, verdadeiramente vos serei livre, livre do que? Livre desta cachaça, livre desta droga, livre de todas as coisas deste mundo. Meu amigo, deixa Jesus nesta noite te libertar. Deixa Jesus, nesta noite, libertar a tua alma, libertar a tua vida. Jesus está aqui nesta noite, aleluia. Ele quer escrever o teu nome no livro. Da vida, eu já disse nesta noite, mas vou dizer mais uma vez: ele diz, Olha, aqueles que não foram achados, escritos no livro da vida, foram lançados no lago de fogo. Olha, o ladrão veio para matar, roubar e destruir, mas eu vim para que tenham vida e a tenham a abundância. Meu amigo Jesus, ele não quer que você vá lá para o abismo, ele não quer que você vá lá para baixo. Olha, o inferno, ele é real e ele existe. É terrível. Quem sabe você pode ouvir esse testemunho e começar a ficar, quem sabe, pasmado. Mas olha, eu estive lá. E eu digo aos irmãos nesta noite, eu só voltei. Porque eu estava no braço de Jesus. Meu amigo, não espera, não espera mais nada. Não espera mais nada. Toma uma decisão hoje. Você está aqui. E Jesus também está aqui. Com uma caneta de ouro para escrever o teu nome no livro da vida. Onde está nesta noite? A primeira pessoa para reconciliar ou aceitar a Jesus neste momento. Convida a igreja para colocar-se de pé neste momento. Aleluia. Onde está a primeira pessoa nesta noite que quer que o teu nome seja escrito no livro da vida? Você que quer reconciliar nesta noite, quem sabe você diz, eu estava parado, estava desviado. Quem sabe você diz é o de um tempo. Mas nesta noite você quer regressar à casa do Pai. Venha nesta noite, meu amigo. Você ouviu o testemunho, e agora a decisão é sua. Agora é com você, agora é com você, meu amigo. Olha, o diabo está doidinho para ceifar a tua alma, ceifar o teu espírito e levar você para o abismo. Porém, se você estiver aqui nesta noite, não saia desta porta sem reconciliar, não saia desta porta sem aceitar a Jesus. Mas quem sabe, você começa também a dizer: Mas eu, eu já sou um cliente. Irmãos, clientes até o inimigo, Ele clê, mas ele não obedece. Ei Jesus quer escrever o teu nome no livro da vida. Ele quer que você seja um verdadeiro adorador. Ele quer que você seja um verdadeiro servo de Deus. O que quer é servir a Deus? O que quer é servir a Jesus? O que é, que é isto? Meu amigo, colocamos agora uma comparação. De que esta Bíblia é uma bandeja. E agora, de que forma que você é um servo? Faça uma análise. De que forma que você serve a Jesus com a sua bandeja? E ali tem coisas má, tem coisas ruins, coisas que não agradam a Deus. Tem idolatria, tem feitiçaria, tem inimizade. Tem porfia, tem ira, tem contenda, tem heresia, tem cigarro, tem maconha, tem tudo que não presta. Como que você está servindo a Jesus? Porém esta oferta, Jesus não quer. Porém Jesus quer. Aleluia! Que você seja um servo. Que você chega agora e serve a Ele. Aleluia! Com uma bandeja, com um coração sincero. Com o coração reto. Com o coração puro. Jesus quer que você seja um verdadeiro adorador. Uma verdadeira adoradora. Não brinque de maneira alguma. Jesus está à porta. Onde está a primeira pessoa nesta noite para reconciliar ou para aceitar a Jesus? Dê um sinal com as tuas mãos. Pode vir aqui para frente. Nós não estamos aqui para brincar. Eu não vim aqui nesta noite para inventar alguma coisa para você. Quem sabe hoje você acha gostoso? Festa, farra, dinheiro, mulheres e enfim, casas e mais casas. Conta gorda, não adianta, meu amigo. Tudo isto vai ficar. Isto é passageiro. Eu não quero nesta noite aumentar o meu testemunho e nem sair do foco. Mas se vocês quisessem saber nesta noite, eu também diria a vocês que já fui traficante de drogas. Já trafiquei muito. Já ganhei muito dinheiro. Mas o que, que adiantou? O Satanás queria me ceifar e levar para o inferno. Isto não adianta nada. Mas porém. Eu quero dirigir uma palavra também a você que está na clínica de lunático. Você é que é dirigente da clínica de lunático. Você é que é dirigente aí da clínica de recuperação química. Olha, os internados só vai recuperar se você levar Jesus para eles. Você é que está aí internado eu quero dizer a você, reconcilie, aceite a Jesus, porque Ele quer escrever o teu nome no livro da vida. Ele não quer que você vá para o inferno. Seja liberto desta droga, seja liberto desta cachaça, seja liberto deste cigarro, seja liberto das coisas deste vício. Não adianta você ficar aí parado não. Volte para Jesus. Não adianta você ir para a clínica e voltar para a droga. Se você está na clínica, onde estiver, reconcilie. Aceite a Jesus. E Jesus vai fazer de você o um diácono, o um evangelista, o um presbítero e começa a pregar a palavra do Senhor. Jesus, ele quer te dar um anel novo, uma veste nova. Ei, tem um laço armado. E Satanás quer ele ceifar a tua vida. Satanás quer ceifar a tua alma. Ei, o teu nome, ele está em um centro. Eu não estou brincando. Rema cante couve. O teu nome está em um centro. E Satanás, ele quer ceifar a tua alma. Ele quer ceifar a tua vida. Nesta noite, depois te de não vai dizer a mim que não falei, que não diz aquilo que o Senhor mandou lhe falar. Há um momento oportuno nesta noite para você aceitar a Jesus ou que seja reconciliar. É contigo, Deus te andeiva. Que digo? Aleluia. Rema nas tu andes te cante couve. Nas tu andes te cante couve. Aleluia. Você jovem aí. Você. Isto, isto. Aleluia. Né? Eu não sei. Se você. Já aceitou, ou que seja, reconciliou. Mas nesta noite, o Espírito Santo manda me dizer a você: reconcilie-te de corpo, alma e espírito. Faça-te o um reconciliamento. Nesta noite, Satanás, jovem, tem uma grande fúria contra a tua vida. Eis que ele já lhe procurou muitas vezes para poder lhe ceifar. Mas o Senhor Jesus não deixou, porque ele quer lhe fazer um pregador. Ei, que você era um dos tal que não acreditava e gostava muito de brincar com a palavra. Mas a partir de hoje, o Senhor vai lhe mostrar quanto que a coisa é séria. Porque não existe mais outro lado para você poder fugir. Porque você está na mão do Todo-Poderoso. Aleluia. E é com você agora. Aleluia. Ei, namaste, andei, o couve. Aleluia. Espírito Santo vai agindo. Espírito Santo vai agindo. Espírito Santo vai agir. Muitas das vezes, você jovem, você que está aí, o Senhor está lhe contemplando, viu? O Senhor está com o olho sobre você. O Senhor tem um grande escape para você e para a tua família. Se você nesta noite é conciliar ou aceitar a Jesus é contigo Muitas das vezes vocês não sabem o porquê Muitas desgraças, muitas coisas acontecem É brinca É contigo, desde o ano deste Não brinca não O Senhor está agindo lá na tua casa E Ele está vendo aquela ventania lá Aleluia É contigo jovem se você quiser nesta noite reconciliar, vai lá para a frente. Renamanaste, andeste, cante, couve, e marrabastou, vai. E mês de canta, rabacax, onde canta Oh, Aleluia. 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 Oh, glória. Oh, glória. Aleluia. Senhor Deus, eis que neste momento os anjos do céu faz festa. Os anjos do céu, eles fazem festa. Aleluia! Onde estás as irmãs do círculo de oração? Onde estão os obreiros nesta noite? Oh, aleluia! Meu Deus! Escreva o nome deles agora, Pai, no livro da vida. Escreva, meu Deus, o nome deles agora, Jesus, no livro da vida. Aleluia. Glória, glória a Deus. Aleluia, paz do Senhor, meu irmão. Aleluia. A paz do Senhor, que Deus possa abençoar. A paz do Senhor, que Deus possa abençoar. A paz do Senhor, que Deus possa abençoar. Eu quero orar juntamente com a igreja. Eu quero orar e nós vamos expulsá-lo da face desta terra, os três maiores demônios. E na hora, irmãos, em que eu orar, nós vamos fazer desta forma: sai, e depois nós vamos dizer, em nome de Jesus. Demônio da nova era que produziu o crack e a prostituição, sai! Mas irmão, mas nós vamos falar e vamos expulsar bem forte. Amém? Em nome de Jesus, demônio do suicídio, sai! Em nome de Jesus, espírito da bebedeira, sai! Em nome de Jesus, demônio da nova era que produziu o claque e a prostituição, sai! Vamos orar e vamos agradecer a Deus. Senhor Deus, Senhor Pai, muito obrigado, meu Deus, por tudo que te temos dado, por tudo que te temos concedido. Meu Deus, obrigado por mais esta oportunidade obrigado Senhor aleluia por estas almas que te trouxe aqui à frente meu Deus e que muitas almas ainda possa reconciliar ainda possa meu Pai, aceitar a Ti, meu Deus porque a Tua Palavra ela diz que horrenda coisa é cair na mão de um Deus vivo Senhor a Tua Palavra ela diz, eis que vem o dia, e ardi como fornalha, todo soberbo e todo aquele que comete a imperfecidade, será como restolho. Porque o dia que vem, os abrazará. Diz o Senhor dos exércitos. Então eu te peço, Senhor. Continua, Senhor. Continua, Espírito Santo. Ganhando mais alma. Continua, Espírito Santo. Falando mais forte nos, Nesses corações Espírito Santo Senhor Deus Senhor Pai, a tua palavra Ela vem nos dizendo Em 1 Coríntios No capítulo 15 E o versículo 51 Eis aqui, eu vos digo Mistério, na verdade Nem todos dormiremos Mas seremos todos Transformados, nenhum momento Nenhum abrir e fechar de olho, porque a trombeta soará, os mortos ressuscitarão. Eu, e nós vivos, seremos transformados incorruptível Meu Deus, a prepara esta alma, a prepara esta vida, porque esta trombeta já está tocando. Esta trombeta, meu Pai, já está tocando. Te já está a porta para buscar o teu povo. Meu Deus, vem até conosco. Vem, meu Pai, continuar conosco até aquele último dia do continua dando força para essas pessoas que reconciliaram e aquelas que vão reconciliar. Não seja conosco, é o que nós te pedimos e te agradecemos, em nome do Pai, em nome do Filho e do Espírito Santo. Amém. E amém, Jesus.